Falei, não quer saber? Ganhar rumo na vida. Agora eu já tô assim há 30 anos na vida. Quanto tempo que você tem de estrada? 30 anos, quer ver o mapa aqui? Quero. É? Ah, que deu uma chuvinha, então esse tempo também dá uma castigada na gente. Olha, até o mapa já tô quase que perdendo. Você veio, você tá vindo de onde? Ah, velho, de Curitiba. Aqui, ó. Todo onde tá arriscado aqui já andei no Brasil. Tudo onde tá arriscado já andei. Conheço tudo isso daí. Só me falta agora o Acre. Só falta o Acre, um pedaço da Amazônia. Já entrei também na Amazônia. E Roraima. Tá indo pra Roraima? Não, vou ir pro Acre. Só que eu perdi de entrar lá atrás. O Acre é por aqui, ó. Então eu vou ir lá em cima, depois desço por aqui, que aqui é uma BR também. Aí chego ali, ó. Chego aqui no Roraima. Aí tá feita toda a minha viagem. E depois disso? Aí eu vou sossegar o facho. É, né?